Ela é mentirosa, ó. Eu cheiro doce. Tá dando água na boca. Tá. Quer ver? Não. Ontem eu comi tanto isso aqui ontem que me deu dor de barriga. Ah, onde você arrumou dessa? Ali, ó, a dona lá da árvore lá é tia do meu marido. Ah, tira pra nós. Aí eu fui. Você quer dividir isso com a sua mãe? Ela não tá totalmente madura. Eu gosto assim. Não, você ia lá pra cozinha pra comer.